Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. Iniciando mais um vídeo pro canal. Hoje eu vou mostrar os atualizados do mês de abril da minha filha, especial 2 anos, tá? Esse ano de abril ela faz 2 aninhos. Gente, eu já peço desculpa pela ausência aqui do canal, é que ainda ele está doente, então tá difícil para mim gravar vídeos, tá? Eu vou começar mostrando aqui para vocês a partezinha, gente, aqui da colônia. Vou intercalar essa daqui, ó, a Giovanna Baby. Tá bom? Eu tô gostando muito dessa colônia. Vou intercalar com essa da Isa Baby. A lavanda da Johnson's. E, gente, essa aqui que é a hora do sono. Então, vou intercalar essas 4 colônias esse mês. Bom, de sabonete, gente, veio esse daqui, ó. Que já tem uns 2 meses em uso, que é o da Muriel Baby. Quando esse aqui acabar, eu vou colocar esse aqui, ó. Que é o de óleo de amêndoas da Johnson's, tá? E também eu vou estar intercalando com esse daqui, ó. Que é o da Mustela. O gelzinho de banho, tá? Pra cabelo, eu vou dar continuidade com essa duplinha da Giovanna Baby, que veio do mês passado. Tá bom? Tá mais ou menos na metade. E vou colocar essa duplinha aqui, tá rolando aqui já faz tempo, que é a da Baruel. Sono tranquilo. Shampoo e condicionador. Eu não sou fã desse cheirinho, mas como tá aqui, gente, eu vou ter que colocar pra usar, né? Creme de pentear vai ser esse Salon Line aqui, Kids, SOS Cachos. Johnson's Hidratação Intensa, que também já vem uns alguns meses. E esse aqui que tá quase acabando, que é o da Boticário. Escovação, vou continuar com a escovinha, que é o último mês dessa escovinha, depois eu vou trocar. E pasta, gente, só tem um pouquinho aqui, ó. Eu vou iniciar com essa e depois eu vou estar comprando outra, que essa daqui não vai ser suficiente. Vou intercalar esse talco aqui da Bebê Love com esse da Pompom, tá? Eu tô usando bastante talco com ela. Hidratante, eu vou colocar esse Nivea junto com o da Johnson's, também vou intercalar, tá? Esses dois. E, gente, de pomadas, vou continuar usando essa da Baruel, que veio do mês passado, ó. Tem bastante ainda aqui. Então, acho que vai sobrar ainda pro próximo mês, tá? Ó. Eu usei, acho que umas 30 gramas. Bom, gente, então, esses são os produtos de higiene, tá? Que ela vai usar. E agora eu vou mostrar pra vocês as fraldas e as toalhas umedecidas. Bom, gente, ó. Veio do mês passado essa Personal Baby com 62, né? Eu usei 31 e aqui tem 31 ainda. Então, vou continuar com ela para dormir. Vou colocar essa Mille Love Care tamanho G com 48 unidades. Possa ser que eu não use tudo, gente. Possa ser que só vai a metade, tá? Dela, mas vai depender da necessidade, né? E, gente, eu também vou colocar essa daqui, ó. Que é a Needs Baby com 36. Essa é XG. Também, gente, eu não sei se eu vou usar tudo. Possa ser que eu só use somente a metade. Mas vai depender aí como for esse mês, né? Ela tá tendo bastante diarreia, então possa ser que vá tudo essas fraldas. E essa touquinha aqui vai ser pra ela pra creche. Ela tem 70 unidades, então só vai ser pra creche essa daqui, tá? Então, de fraldinhas, eu acho que essas daqui vai ser o suficiente. E eu acho que ainda vai sobrar, né? Aí eu mostro pra vocês nos acabados, se sobrar algumas, tá? Tô bem curiosa pra usar essa Nils aqui, pra ver como vai ser. Vou intercalar tanto pra dormir quanto pra sair. Vou mandar pra creche esse piquetucho aqui com 120 unidades, esse lencinho. Vai ser pra mochilinha da creche dela, tá? Tá usando muito lenço mesmo. Então, vou pôr esse pacotão aqui na mochilinha da creche, tá? Aí, ó, essas 40 unidades da Bebê Love, eu vou continuar esse mês pra finalizar, tá? Veio do mês passado essa toalhinha. E vou colocar essa Needs aqui, de aloe vera com 44. Essa daqui com 44 de camomila, da Needs. E se precisar, gente, aí eu vou abrir essa daqui, ó. A Hugs Max Cream com 48. E esse daqui eu vou deixar de reserva, porque eu não sei como vai ser, né? Se precisar, eu vou ter que abrir esse daqui também. Esse aqui é o Mimos Care, que vem 120 unidades, tá? Então, de lenço, gente, eu tenho certeza que esses aqui vão dar, né? Vamos ver. Para o mês todo. Bom, pessoal, então esses são os atualizados, tá?
Eu espero muito que vocês gostem. Se vocês gostarem, deixa o like de vocês, se inscreva no canal para me ajudar. Ativa o sininho para receber sempre as notificações de vídeos, tá bom? E é isso, gente. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo.